no, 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 no. Who's taking you home, oh, oh, oh. I'm loving you so, so. Agora no nosso tour feminíssima, nós estamos indo para Bicho Mania. A Bicho Mania, que é uma pet que fica aqui na Dom Pedro II, quase esquina com a Cristóvão Colombo, gente, e que é 24 horas. Abre feriado, abre domingo. Eles têm um serviço maravilhoso, que eu sou fã número um. As veterinárias são maravilhosas e a gente vai fazer algumas matérias por lá hoje. Então fiquem ligadinhos, porque vai ter promoção muito boa, tá? E na Bicho Mania, o seu pet é tratado como um filho. A gente fica muito descansada lá. No, no, no. Who's taking you home? Oh, oh, oh. I'm loving you so, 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 so. E é direto da Bicho Mania que hoje nós abrimos a matéria com a Bri. Olhem aqui, gente. Isso aqui não é a coisa mais gostosa desse mundo. E ela é da doutora Lise, não é? Nós estamos aqui no consultório da doutora Lise para falar um pouquinho de Bicho Mania. Porque agora vai chegando uma época, não é, Lise? Onde as pessoas vão viajar, não é? Sim. Não sabem onde deixar os seus pets com toda a segurança. Ou então, se estão na cidade e surge alguma emergência, não sabem para onde se dirigir. Sim. E a Bicho Mania é um lugar. É tudo isso. Sim, a gente tem um hotel aqui, a clínica é 24 horas, né? Tem sempre veterinário de plantão. Pra... Isso é um descanso, né? Pra gente. É, pra acolher, pra uma eventual emergência, né? A gente tem esse suporte, né? Não, e o que eu acho bacana aqui na Bicho Mania, porque a gente que tem bichinho, a gente, claro, a gente cuida com o filho, não é, Lindsay? E eu, quando eu trago os meus aqui, eles descem correndo, eles gostam de vir na pet. E isso deixa a gente muito feliz, porque quando o bichinho gosta, ele não reage para entrar, é porque ele recebe muito carinho, não é? Sim, sim. E aqui o tratamento da Bicho Mania é excepcional. E para quem, Lise, também é uma época, além de ser uma época que a gente precisa muito de local para deixar nossos bichinhos, é uma época onde existe muito abandono de bichinhos também. Para quem encontra ou quer adotar, encontrou um bichinho abandonado porque o dono foi viajar e teve a insensibilidade de deixar o bichinho, faz o quê? Qual é a primeira coisa que tu faz quando tu vai adotar um cachorrinho? Bom, o ideal é fazer uma consulta. Tem que trazer para fazer um check-up, né? Porque às vezes não tem como a gente saber quanto tempo o animal tá na rua, né? Às vezes fugiu ou realmente foi abandonado. Então, como existem muitas doenças que estão na rua e o contato entre cães acaba propiciando o contágio, o melhor é trazer para consulta. Até porque se esse animal vai ser colocado para doação, né? Por exemplo, eu digo normalmente a pessoa que achou e quer adotar. É que às vezes não. Às vezes a pessoa faz tipo uma casa de passagem para poder doar. Tá. Eu particularmente, esse mês, final do mês passado, uma amiga achou um filhotinho que eu acabei ajudando. Eu trouxe pra cá, era um bebezinho, mamando na mamadeira. Sorte que eu não vi. E aí... Se eu tivesse visto. E aí a gente ficou com ela aqui uns dias, deu acho que uns 20 dias, até ela ficar mais fortinha, e o namorado da minha sobrinha acabou adotando. Claro. Né? Então, quer dizer, a gente conseguiu ali fazer vermífugo, né? Controlar peso, ver como é que ela tava. Então, a avaliação do médico veterinário é sempre muito bom. Claro. Né? Porque daí a gente consegue detectar alguma alteração, né? Ver se o animal tá em condições. Às vezes o animal... ele vai ter contato com outros animais, né? Porque tem doenças que são virais. E eu comprei outros cachorros quando eu adotei. A primeira coisa que eu fiz foi trazer aqui na Bicho Mania pra fazer uma revisão antes dele entrar em contato com os outros, não é? Sim. Porque passa, né? Essa época é uma época que tem uma disseminação grande de vírus, né? É muito úmido, é quente, então às vezes isso propicia. E qual é o cuidado que a gente tem que ter com os cãezinhos para botar no carro e sair para viajar? Então, tem animais que se comportam bem, né? Que estão acostumados a andar de carro, não enjoam, não têm medo. Animais que enjoam muito, a gente indica fazer algum tipo de medicação para o enjoo antes de sair de casa.
né? Ou até fazer um jejumzinho aí, que nem a gente faz para viajar de avião, claro, para também não estimular o vômito. Pro medo, a gente também pode usar algumas coisas para dar uma acalmada, fitoterápicos. Isso, orientação médica. É, de preferência, né? De preferência, né? Até claro, porque a gente precisa calcular a dose e escolher o melhor medicamento para cada animal, porque claro, cada animal vai reagir de uma forma, tá? Sem dúvida. Então não tem como generalizar o mesmo remédio para todo mundo, tá? Então é bom a gente fazer uma coisa mais, um tratamento mais específico, mais direcionado, né? Aí tem N formas, né? Claro, mas é bom tomar esses cuidados, não é, doutor? É, porque tem cachorro que não gosta de andar claro, de carro, por mais que esteja acostumado, ele fica estressado, né? Isso vai muito do temperamento do animal, né? Então tem animais que a gente tem que ter uma certa, um certo cuidado, né? Gente, vem também para Bicho Mania, porque aqui na Bicho Mania a gente fica tão tranquila, mas tão tranquila, que eu acho que para mim, assim, ó, Bicho Mania, Deus do céu, Bicho Mania na terra, porque a gente larga os nossos bichinhos com toda a tranquilidade e nós vamos sinalizando, ó, com a imagem dessa linda aqui, que se vocês soubessem como ela é gordinha, como ela é compacta, ela é muito linda. E a Bicho Mania fica aqui na Dom Pedro II, quase esquina com a Cristóvão Colombo, tem estacionamento e fica 24 horas aberta para você.